O pastor Márcio Valadão surpreende a todos se despedindo da Igreja Batista da Lagoinha, que pastoreou por mais de 50 anos, dizendo que a partir de hoje não será mais o pastor da igreja e que é a última vez que sobe naquele púlpito. Ele passa a liderança para o pastor Flavinho. Sua esposa Renata Valadão diz para ele não fazer isso e afirma que ele está bem. Emocionado, ao terminar de falar, pastor Márcio Valadão desce do púlpito e vai embora. É, minha Renata tá aqui. Eu só quero expressar a minha gratidão a Deus pela bondade dele para comigo durante esses 50 anos aqui na Lagoinha. Mas a partir de hoje eu não serei mais o pastor aqui. Tá sendo... Eu só tô vivendo um minuto só. E essa noite foi muito forte para mim. Não falei com a Renata, mas é a última vez que eu subo aqui. Que Deus me dê a graça. Eu preciso muito de vocês. Queria chamar o pastor Flavinho aqui. Quero que vocês vejam e amem o Flavinho como amaram a mim. Cuidaram tão bem de mim, vou estar cuidando dele. E eu sei que tudo tem um começo, tem um meio, tem um fim também. E chegou hoje, chegou o dia. Mas eu sei que nós estaremos juntos sempre. Eu só tenho lembranças de gratidão a Deus, o Pai, só isso. Ah, vamos viver. Sei que vocês estarão orando por mim. Eu quero viver os dias que o Senhor Deus me conceder, continuando para a glória dele. O resto está nas mãos do Senhor. Levante o cálice e o vinho. Senhor, eu te agradeço, Pai, que só aqui na Cunha durante esses 50 anos levantamos o pão e bebemos o cálice, mas dizendo sempre Ebenezer até aqui. Mas agora, Pai, nesse momento novo, conceda-me, Senhor, a graça, ó Deus, que esse cajado nas mãos do favor do pastor Flavinho preserva-o, ó Pai, com a vida. Preserva-o com a saúde. Preserva-o, ó Pai, com sabedoria e graça. Para que ele possa, com fidelidade, Senhor, ser infinitamente, Pai, mais glorioso que o Senhor me deu, que ele seja, Senhor. Ó Pai, que todos os pastores com ele, esses novos, ó Pai,
que seja um tempo tão maravilhoso, Pai. Ajuda-me, Pai, no restante dos anos que o Senhor me conceder, que ao lado da Renata, Pai, eu possa viver, Pai. Senhor, que teus filhos caminhem cada dia te amando e te servindo mais e mais. Em nome de Jesus. Juntos, então, vamos selar, comendo e bebendo do cálice. Levantem todas as mãos, irmãos. Não sei o que falar. Eu vim para um culto como você. Os meus dias são entregues a essa casa. Todos os dias, eu, a minha esposa, meus 4 filhos, nós temos falado, nós amamos o Senhor, nós amamos o pastor Márcio e a sua família, e amamos a igreja da Lagoinha. Tenho um compromisso com vocês, de cuidado, de honra ao nosso pastor, de honra à nossa igreja, em nome de Jesus. Vamos orar. Senhor, os planos são teus. Senhor, é aquele que sonda e esquadrinha o coração do homem. Essa é a nossa casa, essa é a nossa igreja. Nós honramos, Senhor, a vida do nosso pastor Márcio, da sua casa, do pastor André, da pastora Ana Paula, da pastora Mariana.
seus cônjuges, dos filhos. Que desse púlpito, Senhor, continue sendo pregado o evangelho genuíno do Senhor. Que desse púlpito flua, continue fluindo rios de águas vivas. Que o Senhor nos conceda graça, sabedoria, discernimento, unção. A mim e aos meus colegas pastores que aqui estão. E que sempre, sempre, o Senhor receba honra, toda honra, toda glória e todo louvor. Em o nome de Jesus. Amém e amém. Aplauda bem forte o nome de Jesus.